Hoje eu vou ensinar uma música que usa três acordes com o ritmo de guarânia. Mas antes de começar, deixa o seu like e se inscreve no canal. Vamos bater essa meta aí dos 500 likes. Conto com você! Os acordes são Lá maior, Mi maior e Ré maior. O ritmo dessa música você vai descer o polegar, o indicador, o polegar de novo, o indicador e por último o polegar. Vai ficar desse jeito. De novo, um pouco mais lento. Vou tocar a introdução e um pouquinho da música bem devagar. Deixa o seu like e se inscreve no canal. Até a próxima!